Olha, uma boa tarde a todos os meus amigos do Facebook e YouTube. Estamos hoje aqui no dia de São Pedro, dia 29, onde se vai dar desfile de algumas marchas. Vai haver a charanga, desfile dos motards, enfim. Começa hoje a festa de São Pedro aqui no Relvão, na Rua da Mãe de Deus. Não, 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 não
quando eu estava despachado. E logo eu vejo isso. Sempre não estava despachado, assim vinham de onde? Vinham de onde que são virosos? Queria dar duas ou três palavrinhas muito rápidas a todos os presentes. Uma primeira saudação ao Sr. Vereador, Dr. Pedro Furtado, que está aqui presente, em nome da Câmara Municipal de Ponta Delgada, que é um dos grandes patrocinadores, um dos grandes apoiantes dessas festas de São Pedro, das já tradicionais verbenas de São Pedro. Mais uma vez, que dizem aqui no Garvão, que na última década tem sido aqui sempre tradicionalmente aqui no Garvão. Uma primeira palavra de agradecimento à Câmara Municipal de Ponta Delgada na presença do Sr. Vereador, que está aqui em nome da Câmara, na representação do Sr. Presidente da Câmara Municipal de Ponta Delgada. Uma segunda palavra de agradecimento ao Grupo Motares São Miguel, que entrou aqui no Garvão há bocadinho, pela sua presença também voluntariosa aqui e amigável, que já há alguns anos dessa parte tem participado e agradado as nossas festas. Também. Em nome da Junta, quero saudar também todos os presentes aqui nas festas, no recinto das festas, e quero saudar e quero desejar umas boas festas a todos, que tenham muita alegria e que venham ao Garvão e que o tempo prevê-se um bom tempo para essas festas. São Pedro vai ajudar nas nossas festas. Temos 5 dias de festas, vamos estar aqui até domingo e vamos ter um bom cartaz de festas. Nas barracas está fixado, em cada barraca está fixado o nosso cartaz de festas. Quem quiser pode consultar. As festas que atraem milhares de pessoas aqui ao Garvão, durante as 5 dias, têm 14 organismos aqui presentes. Os 14 organismos têm todos uma componente social, desportiva, cultural. São organismos que tencionam estar aqui para tirar dividendos, para fazer face ao seu caráter social, à sua obra social, monitória, ao longo do ano. Portanto, agradeço que contribuam, ainda contribuir para esses organismos, para essas instituições, para esses clubes, para esses grandes que estão aqui insediados, que ao longo do ano têm uma obra muito monitória em prol da sociedade. São todos os organismos aqui da freguesia de São Pedro. Não vou mencionar todos eles,
todos estes que são parceiros da Junta de Freguesia na organização dessas festas. Queria apenas agradecer a todos eles estarem aqui e a sua enorme voluntariedade em estarem aqui presentes. Espero que tenham todos uma boa festa de São Pedro e até domingo aproveitem ao máximo aqui o espaço bonito das festas de São Pedro aqui no Bairro Val. Qualquer coisa, é só dizer, temos uma barraca ali da Junta, podem se dirigir à barraca da Junta, qualquer coisa que precisem, é só dizer. Agora passo a palavra ao Sr. Vereador da Câmara Municipal de Barra. Obrigado. Muito boa tarde a todos. Queria, em primeiro lugar, agradecer as amáveis palavras do Sr. Presidente da Junta de São Pedro e dizer a ele que a Câmara Municipal e a ajuda que presta a estas festas é o mínimo que pode fazer. Quem realmente está de parabéns é toda uma organização que está a trabalhar há dias sem fim para poder colocar no terreno uma infraestrutura desta grandeza, com esta dimensão, e portanto só o trabalho de uma equipa de pessoas anónimas que trabalham em conjunto para promover essas festas é que tem possibilidade que elas de ano para ano tenham crescido como estão a crescer. Boas-vindas a todos aqueles que nos visitam de fora, de toda a ilha. Estas festas têm uma dimensão de ilha, são visitadas por milhares de pessoas durante estes dias, que encontram aqui um lugar aprazível, um lugar adaptado para este tipo de situações. Queríamos que durante o ano fosse mais utilizado pelas várias entidades aqui do Conselho de Ponta Delgada, mas fica o exemplo das potencialidades que este espaço tem para convívios desta natureza, feito com segurança e com todos os requisitos que são necessários para que elas decorram normalmente. Queria também dizer que todas essas instituições que estão aqui presentes são instituições que trabalham durante todo o ano em prol da sociedade, em prol dos mais carenciados e, portanto, merecem estar aqui, merecem que as pessoas possam visitar as suas barracas, os seus estabelecimentos, que é uma forma não só de promovermos essas entidades, mas também ajudarmos estas entidades a ajudarem os outros. E, portanto, está de parabéns a Junta de Freguesia de São Pedro, o seu Presidente Junta, toda a sua equipa, por levar a cabo mais este ano estas grandiosas festas, estas verbenas de São Pedro. A todos um bem-aja e boas festas. Thank you.
Já mandei de viagem. Thank you.
Oh,
bolas de papelão. Quando vão fazer as comas, dizem assim ao patrão: ah, o trabalho que eu tenho nesta casa desarrumada, diga-lhe ao senhor patrão, quando vou ser aumentada. Com a crise que estamos, vai também ao Dom Maria, mas não percas a esperança de ser aumentado um dia. Thank you.
João. Santo António amado, não me deixes ficar só. Homem santinho amado, homem rico, São João. Santo António, que as armas és puro coração. São Pedro, pescador, não me deixes ficar não. Eu santo, eu vou pedir-me um rapaz para me casar. Mas já tens que saber muito bem te comportar. Vais ter que conquistar para teres o meu coração. Cuidado, oh rapaz, digo sim ou digo não. Nos casar. Não, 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 se vou casar contigo então. Vem, vem, vem. Então solta para a roda e traz teu arquinho e balão. À tua porta eu vou cantar. Não, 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 pedir ao padre para nos casar. Não, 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 se vou casar contigo então. Vem, vem, vem. Então solta para a roda e traz teu arquinho e balão. Teu arquinho e balão. É noite de São João. Toca a marchar, olé! Cheios de brilho e toda a gente a saltar. Toca a marchar, marchar. Espetacular, sim senhor. Nada com vocês, né? É sim, né? Você é meia agora. Não tens frio? Olha, tem frio, está com frio. Bem afinadas, vamos fazer dançar.
meu santinho amado, ao meu rico São João. Santo António casado, seus puto coração. São Pedro pescador, não deixes ficar não. Eu santo vou pedir um rapaz para me casar. Tu já tens que saber muito bem da sua visão. Vais ter que conquistar. Parabéns, senhor. Presidente da Câmara de Lagoa, top presidente e junta de freguesia. Adeus, meu nome é Machado. Tens que apanhar mais um charreio. Tudo ok, rapaz? Tudo bem?
espetacular. Facebook Street, Guilmar. É verdade, toma. Amanhã já não podes ver isto. Estás de ver depois da manhã. Facebook, my friend. Passa uma caixa de chorar. É verdade. Temos que ir fazer mais um filme, mais um charrês qualquer dia. Oh, yeah, my friend. É só ligar. É para ver se olhar para os peixes para cá. É só ligar, puta lalá. Olha, nós acabamos agora aqui, Guilmar. O filho de meu filho. Vamos embora, rapaz. Aperta, foi. Manda isso para o sexo aí, meu Guilmar. A nossa voz vamos cantar bem alto, com alegria vamos baixar para vós. Nossas vozes bem afinadas, vamos fazer grande festa neste dia. Sem enganar, vamos baixar agora. Santinho amado, ao meu rico São João, Santo António casar, moço puro coração, São Pedro pescador, não me deixes ficar não. Thank you.
como o vento e a maré. Ser ilhéu é liberdade, grita, a marcha é linda, até sempre vamos brindar. Viva os açorianos, vem daí vamos marchar. Bonita letra! Marcha linda, linda, viva a marcha e o São João.
senhor. Há muita gente aqui no aeroporto. Eu não sei se você está aqui.